Tá ouvindo isso? Ruídos típicos da cidade, certo? Agora, que tal isso? Parece familiar? Este é o pássaro lira, a caixa de som da natureza. Ele não só imita outros pássaros, mas também qualquer som que ouça. Câmeras, carros, alarmes. Ele tem um repertório impressionante. Mas por quê? Para impressionar as fêmeas e se destacar em seu território. Desde jovens, eles aprendem e aperfeiçoam essa habilidade incrível.